de retornarmos ali da Cidade Alta. Estamos aqui de novo no calçadão e agora já com uma outra cara aqui. Como é muito comum, vocês acompanham nossos vídeos, sempre falamos para vocês a hora da pausa pranzo aqui na Itália, principalmente nas cidades menores e médias. Então o pessoal para na hora do almoço, né? O comércio em geral fecha e depois de uma certa hora o pessoal começa a retornar. Agora é aproximadamente 5 e pouco da tarde, então estamos aqui com a lotação, né, do calçadão bem maior e o pessoal sempre em movimento, característica do povo italiano. Clássica para reabastecer, né, gente? Com um bom café moído agora mesmo. Vocês estão sentindo o cheirinho gostoso? Tá uma delícia por aqui. Mais uma cena onde eu imponho um bom café. Não é não, pessoal. É o primeiro café em Marche. Então não é qualquer coisa, né, pessoal? Vamos lá. Café bom. Café para acordar mesmo. Café forte. Excelente. Dá para sentir o frescor, né? Aliás, quando estávamos passando aqui, esse café conseguiu uma proeza. Nós conseguimos sentir o odor, assim, maravilhoso, né? O aroma da torrefação, mesmo com as máscaras. Então, sinal que o negócio era bom mesmo. Uau, delicioso! E é bem movimentado aqui, hein? Todo mundo vem pegar o seu cafezinho da tarde para acordar. Aqui nós estamos justamente em uma divisão importante da cidade. Afinal, a cidade é cortada pela linha ferroviária Adriática. Essa linha que nos levou até aqui, né? E que também nos levou até Pescara. É uma linha belíssima que vale a pena ser explorada para quem deseja visitar a Itália e essa região. Começa lá na Emília-Romanha e vai descendo Itália abaixo, passando por várias regiões como Marche, Abruzzo, Molise, Puglia. Pessoal, viagem belíssima. Então, o trem passa logo ali. Olha só, que interessante. É até uma estrutura baixa, né? Aqui, a gente nem imagina, para quem não conhece, que passa o trem ali. Fazendo esse giro aqui, nós temos o contato com o outro lado da cidade. E ali atrás, o farol, que também é belíssimo. E é um farol de referência aqui na região. Então, indica que nós estamos muito próximos aqui do Mar Adriático. Vamos até lá. E o legal é que a estação de trens está aqui a poucos metros. Então, toda essa área, que é o coração Liberty da cidade, né? O Liberty, que é o Art Nouveau italiano, que foi reestruturado, edificado no final dos anos 1800, serve como uma espécie de vitrine da cidade de San Benedetto. Isso é muito legal. Nós passamos por aqui quando estávamos a caminho de Pescara e visualizamos essas lindas palmeiras, essas lindas vilas, edificações, nos deixaram assim com vontade de conhecer essa cidade. Pois bem, voltamos aqui e agora estamos compartilhando com vocês. Que maravilha, pessoal, essa cidade que também é conhecida como a Riviera das Palmeiras. Olhem só esse visual. Thank you.
Pessoal, eu não tenho nem palavras para descrever esse local. Grazie mille, Luigi, pela raccomandazione di questa città, que é veramente incantevole. Olha, aqui nós estamos em um molo, né, chamado assim em italiano, é um quebra-mar, porque vocês viram ali a marina. É possível caminhar aqui, mas não apenas isso. Eles foram muito criativos e criaram um verdadeiro museu a céu aberto sobre essas pedras, nas pedras. Então são diversas artes esculpidas, estou aqui ao lado de uma belíssima. Novos artistas para continuarem o trabalho aqui. Então todos que passam aqui, sejam as pessoas que estão fazendo exercícios ou nós que estamos aqui desfrutando deste momento, tendo o primeiro contato com San Benedetto del Tronto, na verdade eu estou sem palavras. Nós estamos sentados aqui há um bom tempo em frente ao mar e assim, falar o quê? Nós não gostamos de ficar assim o dia todo na areia, lá sentados. Essa é a nossa opção. Mas muitas pessoas associam o mar apenas a isso. E o mar pode ser aproveitado de diversas formas. Inclusive, vocês estão vendo, com intermediações artísticas, com intermediações meditativas, contemplativas, como esse caso que nós estamos desfrutando aqui. Então essa cidade, e eu estendo também para a incrível costa adriática, oferece tudo isso. Eu acho que todas as pessoas que visitam esse local acabam sentindo uma energia especial, porque o contato aqui é extremamente orgânico. Temos mar, temos colina, temos história, temos Itália. Associação que cuida desses gatos aqui, que eles moram. Olha que delícia, eles moram nesse local maravilhoso aqui. Que delícia, olha, Elisa, pega ele aqui, ó. Filma aqui, Elisa. Que lindo! E a habilidade que ele tem com essas pedras aí. Rapazinho, vai cair daí. É? E são bonitos, hein? Inclusive tem um aviso lá na frente, não maltrate os gatos e tal, né? Afinal, eles são parte de todo esse local maravilhoso. São os guardiões daqui. Muito legal. Você dá um show, né? Você dá um show. Ele tá dando um show aí. E eu aproveito para agradecer a todos vocês que simplesmente clicaram nesse vídeo, né? É, rapazinho,
Sabe por quê, pessoal? Porque esse vídeo se trata de uma cidade que não é... Não são aquelas cidades conhecidíssimas, né? São aquelas cidades que devem ser degustadas aos poucos. Tão pouco esse vídeo se trata de preço de supermercado, de polêmicas e tal. É um vídeo que... Oh, meu querido. É um vídeo, pessoal, para ser degustado também aos poucos, assim como essa cidade. Então, só o fato de vocês virem até aqui assistirem esse vídeo já os torna, para mim, pessoas interessadas na cultura italiana e também no conhecimento, né? Nós conhecemos aqui, visitamos aqui esse local hoje, e quantas surpresas, quantas e quantas surpresas. Então é assim, a Itália é isso, a Itália encanta. É, estávamos comentando aqui, caramba, esse local realmente nos emocionou. E eu agradeço realmente a indicação do Luigi, sabe por quê também? O Luigi, ele entende bem o espírito do nosso canal. Quero fazer um salve também para o Amedeu, que mora em Prato. E interessante que eles entendem bem o espírito do nosso canal, né, Elisa? Eles sempre fazem recomendações que vão agregar ao nosso conteúdo. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todos que acompanharam esse vídeo. Olha o gatinho aqui que está fazendo um espetáculo, né? Que lindo. Olha que lindo, Elisa. Que lindo, que lugar que você mora, hein? Que belo paese, hein?